Bom dia, gente! Estamos começando mais uma edição do nosso programa da comunidade. Bom dia, Zona Leste. Tudo bem por aí? Zona Leste que deu um exemplo da lei seca. Todo mundo acha que na Zona Leste tem um monte de bike, todo mundo bebe, não obedece a lei. Pagaram pra ver e quebrar a cara. Zona Leste, na noite da lei seca, no sábado, tava com todos os bares fechados. Sabe quais foram os bares que ficaram abertos? Os bares da Zona Norte, 79 ao total. As fiscalizações do Tribunal Regional Eleitoral, da Justiça Eleitoral, que estabeleceu a lei seca a partir das 10 horas da noite, de sábado, até as 6 horas da noite, né, do domingo, teve que fazer uma fiscalização aí enorme. E sabe onde foi que encontraram os bares abertos? Na Zona Norte. 79 foram fechados, muitas pessoas foram presas nesse fim de semana. Mas o que importa é que, mais uma vez, a democracia venceu e venceu muito rapidamente, porque a gente viu aí que as eleições mais uma vez tiveram aí um tempo recorde de apuração. Em 1h30, 2 horas, o segundo turno já estava decidido. E o programa hoje vai ser sobre isso, gente. Claro que nós teremos também a denúncia da comunidade, mas hoje a gente vai falar sobre as eleições. Como é que fica agora o panorama político no Poder Legislativo Municipal? Muitos eleitores votaram nos vereadores para a reeleição. Muitos queriam mudar, quiseram a mudança e mudaram 50% da nossa Casa Municipal Legislativa, que a gente vai trazer destaque hoje para você. Você que está esperando aí para saber onde está Walter Frota, a gente vai trazer também informações de lá do Tribunal Regional Eleitoral com o Walter Frota, que está acompanhando hoje o Dia Depois de Amanhã. Tem um filme com esse nome, né? O Dia Depois de Amanhã é o dia depois de ontem, né? Que é hoje. O Walter Frota está lá para trazer informações para a gente. Walter, está me ouvindo, né, Walter? Todo bonitinho. Foi todo gatinho hoje aí pro Tribunal Regional Eleitoral, né, Walter? Bom dia! Oi, Márcia Lasmar, bom dia! Bom dia para você de casa que acompanha nessa segunda-feira, após esse domingo de eleição aqui em Manaus, não só em Manaus também, como em toda a região metropolitana, no interior aqui do Amazonas, que teve aí a eleição, né? Parabenizar, então, a todas as pessoas que participaram desse momento de cidadania, né? Como você falou, a Zona Leste de Manaus deu exemplo. Foi de grande importância a participação das pessoas, não tiveram ocorrência, poucas ocorrências sobre a lei seca, e a gente chama a atenção também que ontem, em alguns pontos da cidade, tivemos aí sim um mau exemplo, que foi a questão dos santinhos, né, que sujou as ruas, que prejudicou o meio ambiente, e algumas urnas também, que deu alguns problemas em algumas urnas aqui da cidade. A gente vai trazer esse resumo após a eleição de domingo, como você falou, né? Um dia após, um dia depois da manhã, não é isso o nome do filme, Márcia? Foi isso mesmo. Eu me recordo muito bem. O dia depois de amanhã, mas aí no nosso caso a gente fala o dia depois de ontem, né? Que no caso é hoje, hoje é o amanhã de ontem, e a gente vai trazer justamente essas informações. Mas, Walter, foi muito importante o Walter comentar aqui sobre a questão dos santinhos. Infelizmente não foi só esse crime ambiental e consequentemente também eleitoral que nós tivemos ontem. A gente também teve muita compra de voto, viu, Walter? Muito dinheiro apreendido por causa da compra de voto, que também é um caso de crime eleitoral. Infelizmente a gente teve essas ocorrências aí. Daqui a pouco a gente vai trazer o resumo dessas notícias, dessas informações para você que acompanha aqui o programa da comunidade nesta segunda-feira. Estou aqui, ó, bem na frente do Tribunal Regional Eleitoral para trazer essas notícias junto com você daí, viu, Marcinha? E aproveitá-lo agora para agradecer e parabenizar toda a equipe de jornalistas, de profissionais aí da TV em Tempo, que desde cedo no domingo acompanhou até as últimas horas do domingo, trazendo boas informações para as pessoas que estão em casa acompanhando a TV em Tempo. Marcinha, com você. Tá bom, Walter Frota. Daqui a pouco a gente volta com outras informações do Walter lá do TRE. A gente vai trazer muitas informações hoje sobre a campanha, sobre esse dia tão importante para todos os municípios do nosso interior do estado, para a região metropolitana. Vamos dizer como é que ficou o panorama político no Poder Executivo dos municípios do nosso interior e região metropolitana. Vamos trazer para você essas e outras tantas notícias. O Walter Frota falou da nossa equipe. Grandes parabéns, assim, enormes. Palmas, por favor, Ricardinho, para toda a equipe que tinha aqui. A gente aqui na TV ontem, 5 horas da manhã. Teve gente que só saiu depois das 9, 10 horas da noite, como a Marquise Pereira, que foi acompanhar a conversa com os candidatos. O Danilo Alves também estava acompanhando, dos dois que ficaram, os nossos candidatos à prefeitura, que ficaram aí para o segundo turno, o Arthur Neto e o Marcelo Ramos. Então, os dois repórteres voltaram já para a TV muito tarde. Nós vamos ver tudo isso, principalmente aí também. A gente vai ver como é que ficou a
renovação na Câmara Municipal, no nosso Legislativo Municipal. A gente vai trazer para você que está do outro lado. Eu quero mandar um beijo para toda a equipe de reportagem que estava lá no TRE, das nossas outras emissoras também. Quero mandar um beijo para todo mundo que estava lá, olha, na agonia. Um grande beijo para minha querida Dani Branches, que eu conheço, não é de hoje, não é de ontem, né, Dani? Dani Branches, um grande beijo para todos vocês que acompanharam essa apuração e principalmente dividindo, nós dividimos ali aquela angústia, aquela aflição. O Ivan Nascimento estava comigo lá no telefone, no ouvido, no retorno, e ele, calma que eu estou entendendo a tua aflição. Todas nós estávamos na aflição. Dani Branches, a Ruthiene Bindá, Larissa Balieiro, que estava lá, um grande beijo. Até a Morel, lá da Crítica, que estava lá também. Um grande beijo para todos vocês, todos os nossos colegas da rádio, que também estavam acompanhando lá pela difusora, Larissa, todo mundo. Principalmente também os cinegrafistas, que não aparecem, mas estavam lá. Mauro, um grande beijo, Maurinho, que sabe da nossa história desde lá da TV Manaus, que estava junto com a Téa Morel. Um grande beijo para todos os cinegrafistas que estavam lá. Nosso querido Rodrigo estava lá. Todo mundo que acompanhou. Desculpem quem eu não mencionar o nome, mas estão todos no meu coração, porque a gente estava lá. E esse momento é tão importante da gente confraternizar, se abraçar, olhar olho no olho. A gente fica aqui todos os dias aqui no nosso programa. Eu falando aqui para os nossos cinegrafistas, mas falando também aqui para as nossas câmeras, para você que está aí do outro lado. E a gente, é muito difícil a gente ter esse contato, olho no olho, cara na cara. Então, um grande beijo para toda a equipe de reportagem de todas as emissoras, porque nós somos todos colegas, nós somos concorrentes só lá no papel, lá quando tem que ter resultado de audiência, porque não tem jeito, porque é disso que a gente vive. Mas todos nós somos muito amigos, e um grande beijo para todos vocês. Vamos lá? Porque hoje o dia é doce, gente. Eu não posso deixar... Os dias é doce, né? A Ingrid veio aqui abrir a tampinha aqui do nosso bolo da vovó Tereza e já lambeu a tampa, né? A gente tem que fazer uma sepsia nessa tampa quando for tampar de novo, viu, Ivan? Esse bolo aqui, porque a Ingrid já fez o que fez, né? Não sou baú, Ingrid, nunca disse que era baú. Eu quero aproveitar que o bolo da vovó Tereza está aqui para cantar parabéns. Cadê o Jeff? Tá aí na redação, Jeff? Grandes parabéns enormes pro pai do Jeffinho, Benedito Muniz. Tem uma foto dele aí, dá para encher a tela rapidinho, Gesiel, com a foto do Jefferson e do Benedito Muniz, que tá fazendo aniversário hoje. Eu quero mandar... Olha aí! Eles nem torcem pro Caprichoso, né? Eles nem torcem pro Caprichoso, ninguém torce pro Caprichoso lá na casa dos Muniz, né? Um grande beijo, seu Bené! Um grande beijo, seu Bené! Um grande beijo, Peixinho, o coração explode. Eu vou mandar um beijo, Peixinho, o coração explode pro seu Bené. Empolgado você hoje, hein, Rui? Você tá empolgado hoje, hein? Tô só de olho em você, ó. Nossa. Eleição que te deixou desse jeito, né, Rui? Tá até balançando a câmera mais em voo. Olha só, gente! E por falar, tá malhando, né? Tá malhando, tem que ficar de cabeça pra baixo pra poder ir fluxo sanguíneo lá pro cabelo, pra poder crescer um pouco de cabelo, viu? Tem gente que diz que aprova. Olha só, gente, hoje nós temos nosso agora premiado, bolo da vovó Tereza. Seu Salu, grande beijo pro seu Salustiano. E um grande beijo pra Veró também, que é a Verônica. O bolo da vovó Tereza você encontra lá no Parque das Laranjeiras e no Parque 10. Hoje nós temos um bolo de chocolate, com cobertura de chocolate e pedaços de chocolate para você que quer começar essa semana, que fez dieta no fim de semana e quer começar essa semana já comendo um super bolo. O nome do bolo de hoje é Nega Maluca, porque você fica muito malucão para poder comer esse monte de chocolate. Bolo da vovó Tereza, quando você vai ter que ligar para 3307-3951, 3307-3952 para participar. E quando eu disser alô, você não vai dizer alô, você vai dizer... Bolo da vovó Tereza. Repita não, né? Bolo da vovó Tereza. Repita! Tu estás com delay, Ricardinho. Tu estás com delay. Não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Esse aqui é o nosso agora premiado de hoje para comemorar esse dia tão importante que é o dia depois de hoje, depois de ontem, que é o amanhã de hoje. Olha só, gente. Você sabe que se a gente não tiver... Tem um beijo também. Deixa eu mandar um beijo aqui para a câmera do Rude. Um grande beijo para o Micaele e para o Elbison, lá do São José. Esses nomes são típicos, né? Micaele e Elbison, muito diferente, ímpar, peculiar, não tem ninguém com esse nome. Eles assistem o programa todo dia. Olha a foto deles aí, Walter Frota que pegou.
Um grande beijo, peixinho. O coração explode, claro, né, Ivan? Eita, tá bom, tá? Menos, tá? Aí o Rudy já alopra. Menos. Quer competir com o Rui pra ver quem balança mais essa câmera. Vai já derrubar, né? Olha só, não fale viu, Fire, que eu só me lembro de ontem, meu Deus do céu. Não me fale viu nada, não, que eu só me lembro de ontem. Olha só, gente. Nós temos vídeo dos fãs hoje. Claro que a gente tem vídeo de fã hoje. E o vídeo de fã hoje não é pra mim. Pra quem tá aí achando que só manda um beijo pra mim, não manda um beijo só pra mim. O vídeo hoje é um recadinho para quem? Para Ivan Nascimento. Um recado para o diretor Ivan Nascimento e pro programa agora. Nem sabia, né, Ivan? Porque como o Ivan não sabe, eu também não sei. Ivan tá viajando hoje, meu Deus. Vai deixar a gente aqui. Vou ficar 15 dias na mercê da Ingrid. Eu não tô acreditando. Eu vou ficar 15 dias na mercê da Ingrid. A Ingrid não pode ter poder, mano. A Ingrid me maltrata. Garota, tu me maltrata. E os telespectadores do programa da comunidade não deixam passar. Gostam do Ivan também. E olha o recadinho. Tá ali, ó. Mostra essa... Olha aí, Ingrid. Olha aí, garota. Isso, levanta. Olha isso. Olha isso. Olha o que ela tá fazendo. É isso, né? Né, garota? Olha que eu boto o recado formosão, hein? E o nosso querido Ivan Nascimento recebeu o recado dos nossos telespectadores. Solta pra mim, mas solta devagar, Gesiel, aqui na tela do programa. Alô, agora, aqui é o Dico da Compensa, vendedor aqui de dindim. Ivan, eu tô sabendo que tu já pode chupar dindim, já acabou aqui na tua dieta. Alô, agora, é eu, é nós. Pega o Ivan lá, pega o Ivan lá. Olha lá, Ivan, olha lá, Ivan. Olha a cara dele, olha a cara dele, olha a cara do Ivan. Eu não sabia. Olha, eu não sabia não, viu? Eu não sabia, fiquei sabendo agora. E aí, Ivan já está ali pensando. E aí, o que, que eu faço com o cara? Olha pra cá, Ivan. E o pior, diz que acabou a dieta, Marcelo Belota, do Manaus Mais Saudável, está ali fora. Marcelo Belota, e soube que Marcelo Belota ligou pra Sálvia, não sei se a Sálvia vem, que Sálvia é a Nutri dele, mas vamos lá, hoje tem resultado do Manaus Mais Saudável também. Olha só, são 11 horas e 14 minutinhos, você não vai ter nem destaque, né? A gente já começa a segunda-feira assim animada, porque minha gente, vou dizer uma coisa pra vocês, hein? Não tem coisa que me deixa mais feliz do que a eleição, adoro! Sabe o que eu adoro? Porque nós vivemos a base de política, não tem jeito, então, apesar de ter sido cansativo, a gente ficou lá até tarde, mas valeu muito a pena. Então é assim, nesse ritmo, que a gente vai pro intervalo. Solta o vídeo da segunda-feira!